A cultura brasileira é uma cultura de retalho. O que ela pode ter de singular decorre da invenção de um brasileiro livre, que poetiza livremente, ou que romanceia livremente, ou de um artesão que guarda uma técnica. Mas é, sobretudo, o que o povão guarda. Povo novo, você misturando índio sem tango, pelado, mas com a sabedoria incrível. Sabia viver na floresta e sabia ensinar a viver na floresta. Esses povos indígenas fizeram a fusão cultural com portugueses, poucos, e com negros vindos da África. Dessa sementeira humana nasceu o povo-nação de 150 milhões que somos hoje, cultural e linguisticamente unificada, certa e segura de sua própria identidade nacional, como gente que, já não sendo índia, nem afro, nem europeia, é uma coisa nova nesse mundo. O Brasil é resultante da fusão desses milhões de gentes desencontradas. Fusão genética, uma vez que a mestiçagem aqui sempre se fez sem freios e sem nenhuma noção de que fosse crime ou pecado. Fusão também espiritual, pela confluência que aqui se deu dos patrimônios culturais de nossas diversas matrizes. Tudo isso nos plasmou como um povo mestiço na carne e no espírito. Como tal, herdeiro de todas as taras e talentos da humanidade. Essa mistura ainda está se fazendo. A gente tem que pensar no momento do grande desencontro ou encontro em que chegam os europeus aqui. Faça uma ideia do que era essa cena. Os índios na praia, gritando, fazendo uma gazarra enorme e gritando: venham ver, venham ver, venham ver, venham ver! E todo mundo chegando, nus, com seus corpos pintados, que era sua vestimenta, com suas cabeças emplumadas, com seu lombo primário, carregando um grande enduape de penas, aqueles índios e índias bonitos, milhares na praia, olhando para o mar. Do Mar Grosso, vi uma coisa nunca vista, vi um barcos descomunais, imensos, carregado por velas enfunadas, imensas, impelidas pelo vento. Eram borboletas. E eles, os índios, conversavam, diziam: o que é isso? O que é isso? Só pode ser de Maíra. Isso é o povo de Deus que está chegando. É o povo de Maíra, é o povo de Deus. E os portugueses, o que viam? Olhavam para a praia. Os testemunhos estão aí. Pedro Vaz de Caminha diz: as meninas todas desnudas, com suas vergonhas de fora, das quais elas não têm vergonha nenhuma, exibem, estufadinhas, as suas prendas, mais bonitas que as moças de Lisboa. Os portugueses encantados com aquela humanidade nova, em flor. Nesta terra, senhor, não podemos saber que haja ouro nem prata,
Porém, a terra em si é de muito bons ares, assim frios e temperados. De ponta a ponta é tudo praia palma, muito chã e muito formosa. Pelo sertão nos pareceu vista do mar muito grande. Águas são muitas, infindas. E de tal maneira é graciosa que, querendo aproveitar, dar-se-á nela tudo por bem das águas que tem. Porém, o melhor fruto que dela se pode tirar, me parece, que será salvar essa gente. Logo de início, o poder lisboeta não deu muita importância às terras hoje brasileiras. Só tinha olhos para a Ásia e suas imensas promessas de riqueza. Nossa história começa a se tecer extraoficialmente, através de acasos, acidentes, aventuras individuais e iniciativas particulares. O novo mundo, refúgio e amparo dos desesperados, abrigo dos falidos, salvo-conduto dos homicidas, apoio e proteção dos jogadores, chamariz de mulheres perdidas, engano comum de muitos e remédio particular de poucos. O Brasil é fundado com os poucos portugueses pela sabedoria indígena de incorporar cada europeu que vinha, fazer dele um intermediário para conseguir ferramentas, incorporar na família dando uma moça, cada aldeia dava ele uma moça e tinha o direito de pedir coisas a ele. E ele tinha o direito de mandar aqueles cunhados todos, 10 mil cunhados, cortar pau-brasil. Ibirapitanga, o pau-brasil. Árvore de madeira vermelha, de onde se extraía um corante para tinturaria muito apreciado na Europa. Em troca de miçangas, espelhos, tecidos e facas, coube aos índios achar o pau, derrubar a árvore e carregar os navios que o levariam para a Europa. No Brasil, dois núcleos de povoamento e mestiçagem se destacaram nesse período inicial. Foram os que tiveram como chefes e patriarcas Diogo Álvares Caramuru e João Ramalho. E foi o Atlântico que Caramuru atravessou. Chamava Diogo Álvares Correia. Naufragou aqui, 1510, 1511. O que é atravessar o Atlântico e surgir dentro dessas pedras?